tudo bem? Meu nome é Ian e bem-vindos ao meu canal, ao Manual de Papel. E agora vocês verão como fazer um aviãozinho de papel que voa muito longe. Vocês precisam de uma folha de qualquer jeito, mas tem que ser grande. Vocês fazem as dobras antigas, aquela dobra do retângulo, aquelas dobras do triângulo, mas não se esqueçam que não pode ser muito diferente, tem que ser do mesmo jeito. Vocês vão alisando aqui e vocês fazem a mesma coisa, deixando essa outra dobradura igualzinha, mas de vez em quando tem que deixar ela um pouco diferente, mas dá certo de vez em quando. E agora vocês fazem essa dobradura aqui da asa, que é da asa pequena, e pronto. E se vocês quiserem, vocês podem fazer sem a pontinha. E olhem só até onde vai, ó. Voou perfeitinho. E, ó, se vocês não são inscritos, se inscrevam no meu canal e deem um like bonitão. E se vocês não sabem como se inscrever, é fácil. Apertem no botão vermelhinho e depois apertem no botãozinho do sininho e vocês receberão todos os vídeos do meu canal.